Vamos ver se lateral. Alex Telles já bateu. Tentativa do Zulu pro meio. Olha o Júlio Madureira, limpou pro pé direito, finalizou na rede. Comemora o técnico Piccoli, comemora o Madureira, que marcou o segundo gol dele no Campeonato Gaúcho. Juventude vira. O Anderson fica no lance anterior. Christian já bateu a falta, jogada por cima. A bola ficou viva. É rede. Gol. Era a festa do Júlio Madureira. Chute muito forte, vencendo o Bruno. Deu uma aventura com o Cristiano. Daí para a área do Canoas. O cruzamento saiu. É rede. E colocou na rede. Cristiano no cruzamento. Júlio Madureira na... Juventude saiu bastante da área. O Júlio, cruzamento do outro lado, saiu bem o Fábio para fazer o corte. O Juventude já bateu ali. O Juventude, hein? Outro cruzamento. A bola passou por todo mundo, não passou pelo Alexandre, que se complicou. Olha o Júlio Madureira e perdeu para o Madureira, que finalizou na virada. Você está revendo aí, ó. Virou e bateu o Madureira. E o Rafael.